Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, na sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos por bênção da saúde, que Deus derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas, particularmente daquelas pessoas que agora escutam este ofício. Senhor, ampara e fortalece as famílias enlutadas. Sê com elas neste momento de dor. Nós pedimos também pelas pessoas que atravessam tribulação. Oremos por proteção. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Deus Pai de amor materno, derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas. Oremos. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados.
Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos, que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas e infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Amor encarnado, que vieste ao mundo para ser mestre, sacerdote e rei, mas também para sofrer o humilde castigo da cruz, carrega-nos em nossos sofrimentos, sara nossas feridas e nos guia a pastos verdejantes, onde só subsistem a compaixão e a misericórdia, que são marcas da tua presença entre nós. Amém. Pai de amor materno, ampara, fortalece e consola as famílias enlutadas. Nós te pedimos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, nós agora pedimos por todas as pessoas que agora escutam este ofício. Sê com elas, Senhor. Ampara, fortalece, protege, guarda, sustenta. Escuta, Senhor, as preces que foram colocadas no chat, na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Tem misericórdia de nós, Senhor. Agora, meu irmão e minha irmã, faça a sua prece, sua oração. Como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tomaste sobre ti os nossos pesares, carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Tenhamos um final de noite tranquilo, um sono reparador, e que possamos despertar para o dia de amanhã
cheios da força do Espírito, recebam a bênção. O amor de Cristo nos atraia. O poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo encha os nossos corações de alegria e renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com Ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco permaneça para sempre. Amém.